Salve, salve galera, vamos que vamos, hein? Que isso aqui não pode parar. Faz mais ou menos uma semana atrás aí, eu tava assistindo um vídeo de um camarada meu aí, o Escape no Cerrado Motovlog, e ele tava comentando da Bros 160 dele, né? Que ela faz um barulho na pinça, tá ligado? E que todo mundo achava que era caixa de direção, tal, né? E aí eu fiz um comentário pra ele lá no vídeo, né? Falei, pô, a minha, cara, eu vou ser sincero, eu não me lembro desse barulho existir. Eu falei assim pra ele, né? E aí ele falou, alguns, os mecânicos faziam a revisão de 1000 km, davam uma regulada lá e tal, e o barulho diminuía, né? E aí eu, lógico, querendo tirar essa dúvida, né? Fui lá na Winner, na Honda, onde eu deixei a minha moto. Tio, você é doido, mano? Aí é uma lombada, mano, não é faixa de pedestre, não. Oxi! Uma faixa aqui, mano, ó. Fui lá, colei lá e comentei com o vendedor lá, né? Aí ele falou, não, William, a sua Bros tá lá em Arthur Nogueira e tal, na outra cidade. Eu colei lá, né? Falei, falei com outro vendedor lá e tal. Aí expliquei pra ele falou, não, quer dar uma volta? Pode dar, mano. Falei, não, demorou, dá ela aí. Catou a brosinha e fui dar um rolê, mano. Mano, não é que o barato tinha o barulho mesmo, velho? Só que eu nunca tinha reparado. Eu não sei se é porque nós não andamos muito na cidade e tal, pega muito buraco e tal. Nosso forte mesmo é rodovia, pista, sempre tá em alta aí, né? E mesmo quando a gente tá na cidade, a gente não tá tão de boa assim, né? Mas eu não tinha reparado. E ela tem sim um barulhinho. E ela na pinça. Então, Escape, você tava correto, meu amigo. Corretíssimo. A minha também tinha esse barulho. E eu fui lá pra tirar a dúvida, né, mano? Porque eu falei, pô, eu comentei com o cara que o meu não tinha e tal, né? Mas eu não reparei. E aí eu colei lá pra dar uma olhada e eu juro pra vocês que eu esqueci de levar. Na verdade eu fui com a câmera, que a câmera não sai do capacete, né? Mas eu dei aquele rolezinho e pá, nem lembrei, mano. Devia ter gravado um videozinho com a Bros de novo, né? Pra matar a saudade aí do canal. Que por sinal a Brosinha já foi vendida. A Brosinha já foi vendida. Mas o Escape no Cerrado tava corretíssimo. A minha também tinha um barulho pelo menos o da minha é um barulho bem discreto. Pode ser por isso também que eu nunca tinha reparado esse barulho nela, né? Que é um barulhinho bem discreto, né? Mas tem sim. Agora eu não lembro, não sei se esse barulho eles tiraram lá
na primeira revisão e aí que diminuíram ele, né, para ele ser um barulhinho mais discreto, ou se ele sempre foi discretinho lá daquele jeito, né? Eu vou ser sincero que eu não me lembro daquele barulho. Mas é isso aí, estamos aí na XRE fazendo o vídeo da Bros ainda, né? Falando da Bros um pouco ainda. Porque moto é moto, né, meu amigo? Não... cilindrada, o que for, moto vai ser sempre moto. Então se é moto, tá aqui no nosso canal. Então é isso aí, galera. Passando só para dar esse toque aí pro pessoal da Bros 160 aí, né? E falar para vocês que, como eu tinha dito, nosso canal ia continuar da mesma forma, ia continuar com os mesmos assuntos, certo? Então não esqueçam de deixar o like, deixa seu comentário. Se ainda não for inscrito no nosso canal, já sabe, se inscreve aí. Não esqueça de curtir nossas redes sociais, que estão aí na descrição do vídeo, e também o link dos canais parceiros nosso aí, que também está aí na descrição do vídeo. Beleza, galera? Então muito, mas muito obrigado mesmo pela companhia de vocês. Forte abraço. Fiquem com Deus. E até mais.